أخبار اليوم. First day can say thank you. Hello. I can say thank you for everybody for coming here. Today I talk in my language and Portuguese, but I think much better for everybody understand. All right? Não gostaria muito de falar do meu currículo, de falar da gente, é muito mais difícil. Acho que vocês podem colher isso na, no Mr. Google, tem tudo lá. Eu gostaria de agradecer ao nosso presidente, a toda a diretoria, o esforço que fizeram para que eu viesse para cá. Eu fico, acho que foi um presente de Deus, porque eu já percebi a força que tem a torcida, a força que tem o clube. E a comissão técnica que foi recebida também, que já está aqui no clube. Tenho certeza que nós vamos fazer uma grande parceria. E vai ser muito importante esse quarteto. A nossa direção, com o nosso presidente, os nossos jogadores, a nossa comissão técnica e a força dos torcedores. Acho que com isso nós vamos ficar bem fortes. O importante é que nós trabalhemos juntos. Com relação a vocês da imprensa, espero que nós tenhamos uma relação bem amistosa, séria e profissional. Eu jamais vou, é importante esclarecer isso, jamais vou falar de qualquer jogador individualmente. E quem escrever isso vai estar mentindo. Jamais vou falar de algum colega meu de trabalho. Jamais vou falar do meu clube que não seja coisas positivas. Eu acho que todo jornalista, quando quer ter respeito, ele tem que escrever a verdade. E eu estou sempre à disposição de vocês. Eu até agora não falei com nenhum jornalista. Muitos me escreveram, muitos me tentaram acessar no meu telefone da minha casa, não sei como descobriram. E antes de eu terminar, eu gostaria de ofertar ao nosso presidente um símbolo de força de nossa amizade. Isso eu recebi de uma pessoa muito importante da Arábia Saudita, de um poder muito grande religioso, que me deu para seguir e me dá forças espirituais para vencer todos os obstáculos. Eu queria passar ao presidente para que tenha a proteção. Deixa eu ver o primeiro colega.